Escutaram? Sim, estou te escutando bem. Está me escutando também? Perfeito. Boa noite a todos que estão entrando aqui na nossa live do perfil Virtuosas Teresina. A gente vai concluir hoje o nosso texto da libertação com a proposta dos 7 pecados capitais, com o pecado capital do orgulho. O super pecado, certo? Eu vou colocar aqui para vocês, antes da gente começar, a fonte, certo? É a maior parte das nossas reflexões acerca dos pecados capitais foram feitas por meio desse livro aqui, ó. O Compêndio de Teologia Ascética e Mística, do Adolfo Tanqueray. Esse padre, ele é um francês, né? Ele foi um sacerdote católico, professor e doutor em direito canônico e teologia dogmática, e autor de um grande número de obras de espiritualidade. Entre as suas obras, né, a que adquiriu mais notoriedade foi esse compêndio. Foi publicado a primeira vez em 1924 e é uma obra utilizada em vários seminários católicos e cuja leitura é recomendada por vários escritores espirituais, ordens e congregações religiosas aos seus membros. Certo? Você quer falar alguma coisa, Aira, aí, para a gente começar? Quero só dar boa noite, né? Minha internet, eu espero que esteja boa. Eu não estou em Teresina, estou num sítio, né? Por isso que eu não organizei o meu fundozinho aqui, né, direitinho, mas estou aqui, ó, com a nossa cruz sagrada, a nossa libertação, o motivo da nossa fé. É, e eu queria agradecer a presença de todos para esse nosso momento de compartilhar, nesse momento de orar, né, e aprender um pouco mais da vontade de Deus para cada um de nós. E principalmente nesses temas, né, que é tema de libertação. Como o Igor falou, a gente vai falar de egoísmo. E eu separei um trechinho de um devocional que é justamente o dia de hoje, né? E fala justamente uma coisa interessante sobre egoísmo. Eu só ler e a gente faz o início do texto, tá bom, Igor? O espírito altivo critica e desaprova, mas mentes humildes recolhem e recebem o benefício. Tá me ouvindo? Não, é só a Karina que perguntou o nome do livro. Quando a gente terminar aqui, eu mostro de novo, viu, Karina? Tá bom. Um coração humilde é uma grande ajuda para ouvir o evangelho de modo proveitoso. A palavra enxertada que salva almas não é recebida sem mansidão. Maus respingadores têm contas rígidas. Incline-se, mestre orgulho. Você é um ladrão vil que não deve ser aturado por momento algum. Né? Então vamos iniciar nosso texto da libertação, fazendo o nosso sinal da Santa Cruz. Né? Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, peço perdão por todos os meus pecados. Peço ainda em teu nome a Deus Pai que envie o Espírito Santo, derramando em meu coração o dom de proclamar a sua palavra. Com muita fé e confiança, através desse texto da libertação, que vai ser conduzido nesse momento, nessa noite, por minha Aira e pelo Igor. Peço, Jesus, que o teu poder se manifeste em minha vida, que tu realize milagres e prodígios através desta poderosíssima oração de fé, que nada mais é do que a proclamação da tua palavra. Eu vou fazer a invocação do Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Então, agora nós vamos iniciar o nosso texto da libertação, tratando inicialmente nessa primeira dezena sobre o pecado capital do orgulho. Né? O pecado capital do orgulho, ele tá relacionado com a desordem do próprio ser. Né? De tal forma que foi, digamos assim, o primeiro pecado, que foi o pecado, né, inventado por Satanás, né? Pela horda angélica. O Lúcifer, ele achou que poderia colocar o seu trono acima de Deus, né? Ele achou que, pela sua majestade, pela forma como ele foi criado, ele poderia ter, digamos assim, um empoderamento de Deus. Ele não precisava de Deus. E aí ele consegue arrastar um terço, consegue convencer um terço do céu a esse respeito. Então, o orgulho é uma espécie de uma idolatria, né? E a gente vê isso muito, muito semelhante, bem semelhante aos nossos primeiros pais, Adão e Eva, porque eles quiseram ter acesso ao conhecimento do bem e do mal. Eles quiseram ser como deuses. Essa foi a tentação. Essa foi a tentação primordial. Satanás vira e fala: não, vocês não vão morrer se vocês comerem o fruto proibido. Vocês terão conhecimento do bem e do mal. Vocês serão como deuses. E aquilo seduziu a mulher, né? A gente já sabe o restante da história. Então, o orgulho, ele é esse amor desordenado que faz o homem considerar-se implícita ou explicitamente o primeiro princípio e o fim. É uma espécie de idolatria, porque nos considera como deuses. Então, ele é um tipo de pecado que o aspecto mais grave dele é o ateu. O ateu, ele é o que é o amor desordenado explicitamente. Ou seja, o ateu não acredita em Deus, então na concepção dele, ele se basta. Ele não tem humildade para conseguir perceber realidades acima da sua. Então ele se coloca em um patamar de forma explícita. Não existe Deus. Tem até no Velho Testamento aqui, ó, um dos Salmos, no Salmo 13. Diz um insensato em seu coração: não há Deus. Isso aqui é o orgulho, né, manifestado de forma explícita. O implícito seria o orgulho que está relacionado à pessoa que acredita na existência de um Deus, de uma divindade, mas ele atribui todo tipo de coisa boa relacionada à sua vida unicamente aos seus esforços. Ah, eu acredito em Deus e tal. Mas essa coisa boa que eu fiz, essa virtude que eu tenho, tem nada a ver com Deus, não. Isso aí fui eu que consegui mesmo, foi no meu esforço, foi na minha valentia. Esse aí é o orgulhoso implícito. Ele acredita em Deus, mas ele coloca tudo que há de bom dele fruto do seu próprio esforço. Esse é o orgulhoso implícito. Ele é diferente do ateu, que é explícito. Então, que essa dezena faça com que a gente tenha essa percepção do orgulho como um pecado, ou seja, uma ação maléfica que nos afasta totalmente de Deus. Primeira dezena. Se Jesus me libertar, eu serei verdadeiramente livre. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tende piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tende piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tende piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tende piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tende piedade de mim.
Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. E como nós vamos tratar sobre o orgulho, né, hoje, que é uma das coisas que nós estamos aqui hoje, pedindo libertação desse mal. E o Igor, como ele estava falando no início, sobre as diversas vertentes do orgulho, né? E uma outra perspectiva que a gente refletiu hoje à tarde, através desse material, desse livro que o Igor estava trazendo aí, da própria palavra de Deus, é que o orgulho, muitas vezes, ele vem refletido na ideia de olharmos tão somente para nós, né? É o ser humano se fazendo um fim, né? O único fim, né? O motivo de todas as coisas, onde você tira Deus do centro, do fim principal, e se coloca ali, o próprio ser humano se coloca ali. E aqui o egoísmo ele vai se expressar de formas muito perigosas, né? Aquele, como eu coloquei agora há pouco, que deseja ser o centro, que espera honra e glória pelos seus feitos, né? Os que acham que o mundo gira em torno de si. Por quê? Porque eles estão sempre com seus olhos voltados para o eu. Até muitas vezes, essas pessoas, aí você fala assim, não, mas eu não sou uma pessoa egoísta, não. Eu estou sempre buscando Deus. Até nessa perspectiva, o egoísmo ele é muito sutil. Sabe quando você busca Deus, não por quem Deus é, mas pelo que Deus pode fazer por você? É aí que entra a questão do egoísmo e do ser humano como um fim em si mesmo. Porque o Criador, de repente, deixa de ser aquele que é o centro, que nos criou e que nós devemos louvar e glorificar a Ele. E nós temos um Criador que nós queremos que louve e glorifique a nós, aos nossos desejos e à nossa vontade, né? E essa é uma vertente muito perigosa do egoísmo, porque muitas vezes nós nunca estamos satisfeitos com Deus, né? Porque muitas vezes o que Deus tem para a gente não é bom. O que nós queremos muitas vezes não é o que Deus quer. E é aí que a gente fica naquela perigosa armadilha de muitas vezes se revoltar contra Deus, né? Mas eis a questão que a gente pode colocar aqui. É sobre nós, é sobre mim, esse mundo, é sobre minhas vontades, é sobre você e os seus desejos, ou é sobre Deus? Ou é sobre o plano de salvação que ele fez para toda a humanidade, né? Quando a gente começa a olhar por essa perspectiva, a gente começa a ter um outro olhar. É parar de olhar um pouco para si e entender, não são só, não se trata sobre mim. Não se trata sobre mim. Se trata sobre Deus. É, então, às vezes, o nosso não, que a gente se revolta, que a gente não entende, e às vezes a gente não entende que não é sobre você, não é sobre mim, é sobre ele, é sobre o plano dele e sobre o propósito dele, né? Como Jesus, por exemplo. Jesus é o nosso grande maior exemplo de total falta de egoísmo. Porque Jesus, naquele momento, não olhou para ele, para a dor que ele iria passar, para o que ele iria enfrentar, se era justo ou não. Ele se despojou completamente disso e simplesmente participou do plano salvífico de Deus para a humanidade. Jesus entendeu mais do que ninguém, não é sobre mim, é sobre Deus. Eu sou um instrumento de Deus aqui na Terra e foi para isso que eu vim, para servir e não para ser servido. Então vamos pedir agora, nessa segunda dezena, que o Espírito Santo nos conceda esse olhar. É um olhar extremamente difícil de se fazer, porque deixar de olhar para nós mesmos, para o nosso querer e para a nossa vontade, é uma coisa muito complicada de se conseguir. Não é um botão que a gente aperta e consegue ser de um novo modo, ser de uma nova maneira. Eu acredito que como eu, o Igor e a maioria das pessoas que estão aqui, isso é uma vontade,
Nós estamos aqui buscando a libertação todos os dias em oração. Então, Deus vê, é a nossa vontade, né? Sermos aperfeiçoados a partir do Evangelho, a partir do exemplo de Cristo. Mas nós somos humanos, né? Por isso que o tempo todo é orai e vigiai. Para quê? Para que situações como essa, pecados como esse, não seduza a nossa mente e nos faça perder muitas vezes o que Deus realmente espera e quer de nós, né? Então vamos pedir, através dessa oração poderosíssima, a libertação, que hoje vai ser sobre isso, né? Só sobre egoísmo, né? Então vamos lá. Se Jesus me libertar, eu serei verdadeiramente livre. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. E Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura o meu coração. Salva-me, Senhor, da armadilha do egoísmo e liberta-me. Liberta-me do meu olhar sobre mim, para que eu possa enxergar os outros, para que eu possa enxergar os teus planos e o teu querer sobre a minha vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora, nessa terceira dezena, a gente vai dar uma aprofundada, a gente vai dar uma mergulhada no pecado capital do orgulho, né? Por meio do orgulho, você tem três defeitos, né, que o orgulho arrasta, que seriam a presunção, a ambição e a vanglória. Vanglória a gente pode chamar de vaidade também. Tem esse aspecto de vanglória e vaidade. A presunção é aquele desejo que a gente tem, que a gente. É um sentimento, não é nem um desejo, é um sentimento de que a gente pode fazer coisas que estão acima da nossa capacidade. É aquela pessoa que presume, ele é presumido, né? E ele acha, na cabeça dele, que ele tem condições, as suas faculdades. Tanto do saber, quanto do poder, quanto de virtudes, estão acima do normal, acima do que verdadeiramente são. Então, ele tem essa presunção, isso está relacionado com o orgulho. A humildade, por exemplo, que é uma virtude. Tem gente que fala, eu sou muito humilde. Nossa, mas eu sou humilde demais, eu sou muito. Isso é a presunção. Humildade é uma das virtudes mais difíceis que tem. Se duvidar, a mais difícil depois do amor. Mas sempre quando alguém falar que é muito humilde, desconfie. Porque ele pode estar sendo presunçoso. Ele pode estar se colocando acima do que ele realmente é. A segunda seria a ambição. A ambição em si, o desejo de você conseguir certas coisas, em si, ele não é ruim, ele não é uma coisa má. O problema é quando ele é um fruto do orgulho. Certo? Que essa ambição, ela faz com que a pessoa busque honras não merecidas, certo? Glórias afastadas de Deus. É basicamente a pessoa que busca os aplausos do mundo. A gente pode ver isso muito em artistas. Pessoas que buscam os holofotes, né? Mas é só aquela presença, só aquele sentimento de glória, de ambição. Deus está completamente fora dessa dinâmica. Entende? Então, a ambição ruim, a ambição má, ela é perigosa nesse aspecto, porque é uma das filhas do orgulho. A vanglória em si tem uma semelhança com a vaidade, seria
um desejo desordenado da estima dos outros. É aquela pessoa que ela se deleita e busca a todo custo qualquer tipo de validação do outro. Eu preciso me sentir vangloriado, preciso que meu ego seja tocado, né? Isso é muito perigoso e a gente vê isso muito nas redes sociais. Aquelas disputas, o pessoal quer curtida, quer like, não sei o quê. Isso está relacionado com essa busca da vanglória, né? Da vaidade, que concatena até com aquele estudo que a gente fez, nosso primeiro estudo, né? Que a gente fez. Do livro do Eclesiastes, em que ele começa falando: vaidade, tudo é vaidade. Então, tem essa relação. E essa terceira dezena busca, vamos buscar exatamente esse aspecto da libertação dessas três, né? Desses três defeitos que nascem do orgulho: a presunção, a ambição desordenada, a vanglória, a vaidade. Se Jesus me libertar, eu serei verdadeiramente livre. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. E na quarta dezena, como o Igor está falando dessas vertentes do orgulho, a gente vai falar sobre vaidade especificamente, né? Porque a vaidade, ela tem suas raízes também no orgulho. O conceito de vaidade fala assim: um amor desordenado que deseja a estima dos outros. E o orgulhoso, ele já se acha melhor do que os outros. Então, o orgulhoso vai querer o quê? Ser bem mais estimado do que o normal, do que naturalmente ele poderia ser estimado. E você querer a estima, o carinho, a admiração das pessoas, às vezes isso é normal, é natural, né? Mas quando nós somos e queremos ser louvados pelos o que nós somos e pelo que nós temos, destituindo muitas vezes o próprio lugar de Deus, aí é quando a vaidade ela já começa a ter sua raiz de perigo, né? Que já vem justamente da questão do seu egoísmo de querer ser o centro. Para não falar muito sobre a vaidade, eu vou preferir fazer uma reflexão de uma leitura. Vou fazer a leitura de uma reflexão de São Francisco de Sales, né? Que fala justamente de uma maneira perfeita sobre isso. Ele diz assim: chamamos vanglória aquela que nós nos atribuímos, ou por coisas que não estão em nós de todo, ou por coisas que estão em nós, mas não são nossas, nem procedem de nós, ou por muitas outras que estão em nós, são nossas, mas não merecem que delas nos gloriemos. A nobreza do nascimento, o favor dos grandes, o aplauso do povo, são coisas que estão fora de nós, em nossos antepassados ou na estima de outros homens. Então, por que gloriarmos-nos disso? Há pessoas que se sentem grandes por causa das suas riquezas, de seus vestidos pomposos, do brilho de sua elegante equipagem, da beleza dos seus móveis, de seus cavalos. Quem não vê nisso a loucura incrível dos homens? Muitos se comprazem de uma maneira vã em si próprios, por terem cabelos bonitos, belos dentes, belas mãos, ou certa habilidade no jogo, uma voz boa para cantar, uma certa elegância para dançar.
mas que baixeza de espírito e coração e procurar a sua honra em coisas tão frívolas. Muitos outros encantam-se com sua pretensa beleza. Outros, cheios de si, por um pouco de ciência unida a muita vaidade, tanto se ridicularizam aos olhos daqueles por quem se querem fazer respeitar, que o nome de pedante é todo o louvor que eles recebem. Na verdade, tudo isso é vão, baixo e arrogante, né? Então, que Deus nos liberte de sermos chamados por aí de pedantes, arrogantes, né? E que nós possamos pedir cada dia para que Deus possa estar nos libertando de todos esses males e que Ele nos dê a humildade, né? Que é o grande exemplo do Evangelho de Cristo. Se Jesus me libertar, eu serei verdadeiramente livre. Jesus tem piedade de mim. Jesus cura-me. Jesus salva-me. Jesus liberta-me. Jesus tem piedade de mim. Jesus cura-me. Jesus salva-me. Jesus liberta-me. Jesus tem piedade de mim. Jesus cura-me. Jesus salva-me. Jesus liberta-me. Liberta, Pai, meu coração de qualquer apego a tudo aquilo que eu tenho, a tudo aquilo que eu sou, de qualquer atributo ou qualidade, Senhor, que o Senhor tenha me dado, porque tudo é obra de Tuas mãos, Senhor. Que eu jamais use isso, Senhor, como vaidade. Como eu jamais use isso para me glorificar, para me bendizer diante dos outros, Senhor. Mas que eu use todos os atributos e qualidades que o Senhor derramou na vida de cada um de nós aqui para a tua obra, para ajudar o irmão, para ajudar no crescimento espiritual de cada um. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. E Jesus, liberta-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. É, se não me engano, a Regina pediu o texto do Régia, desculpe. Régia Almeida, ela quer o texto do. Eu vou colocar lá no grupo do Rosário, não sei, vou dar um jeito aqui de colocar esse texto de São Francisco de Sales, certo? Que é Realmente é muito bonito lindíssimo. esse texto, realmente. É fora de série. É. Certo. É, vamos agora para o nosso último mistério, ou, desculpa, para a nossa última dezena do texto da libertação. Agora aprofundando mais ainda na vaidade. Olha só, para você ver, para vocês verem, né? Estava no orgulho. O orgulho tem seus filhos. Um deles é a vaidade. A vaidade tem outros filhos. Ou seja, olha o tanto de conteúdo, tanto de coisa que tem que vem só do orgulho. É por isso que é considerado, é de fato, eu acho que dos pecados é o pior pecado. Porque ele ramifica em todos as quase todos os aspectos da vida. E da vaidade se surgem três defeitos: a jactância, a ostentação e a hipocrisia. A jactância é aquela característica da pessoa que ela fica o tempo todo na conversa, ela fica o tempo todo ampliando as suas qualidades. Muitas vezes qualidades que ela nem tem. Então, toda conversa que você vai ter com a pessoa, você observa que ela está o tempo todo puxando a sardinha para si. Quando não é para si, é para os filhos, é para a família como um todo. Entende? Ela está o tempo todo se pavoneando, né? Se idolatrando, mostrando, não, eu sou muito boa nisso, sou não sei o quê, eu sou muito bom, não sei o quê, não sei o quê. Esse é o defeito da jactância, provém da vaidade, né? A ostentação é chamar a atenção daquilo, chamar a atenção para algum tipo de qualidade que você tem ou que você acha que tem, de forma muito exagerada, né? Você está o tempo todo tentando
chamar a atenção das pessoas. Me notem, olha, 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 eu tenho isso aqui, eu tenho isso aqui, isso aqui é muito valioso, olhem para mim, olhem para mim. Esse seria a característica desse segundo defeito, a ostentação. E o último é a hipocrisia. A hipocrisia é aquela tendência que a gente tem de mostrar para o exterior, mostrar para fora, qualidades ou virtudes, coisas que a gente verdadeiramente não possui. É uma tentativa artificial, né? De emular, de transparecer virtudes, falar, às vezes falar, às vezes a pessoa fala, ah, eu sou isso. Mas na vida privada ela não é aquilo que ela fala aqui, né? Às vezes a pessoa defende uma determinada coisa, mas na vida privada não. A hipocrisia está relacionada com uma falta de igualdade, uma falta de coerência entre o que a pessoa fala e o que ela faz. Ela fala, mas as atitudes dela não demonstram, não corroboram com aquilo que ela fa com que, com aquilo que ela faz. Esse seria a terceira, né? A terceiro defeito relacionado à vaidade, que estão relacionados também ao orgulho. Então, vamos buscar nessa quinta dezena a libertação desses defeitos relacionados à vaidade, que são a jactância, a ostentação e a hipocrisia. Se Jesus me libertar, eu serei verdadeiramente livre. Jesus, tem de piedade de mim, Jesus salva-me, Jesus cura-me. Tem de piedade de mim, Jesus cura-me, Jesus salva-me, Jesus liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim, Jesus cura-me, Jesus salva-me, Jesus liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim, Jesus cura-me, Jesus salva-me, Jesus liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim, Jesus cura-me, Jesus salva-me, Jesus liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim, Jesus cura-me, Jesus salva-me, Jesus liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Jesus, tem de piedade de mim. Jesus, cura-me. Jesus, salva-me. Jesus, liberta-me. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mãe das dores e de misericórdia, que a luz que emana de vossas chagas dolorosas destruam as forças de Satanás. Você faz a oração final? Aira. Faço, mas antes da oração Ah, final, tudo bem. queria só que a gente meditasse nessa letra que eu vou colocar aqui agora, que ela fala um pouco disso, né? De que o Senhor, ele é o centro. E que tudo aquilo que nós fazemos e tudo aquilo que nós estamos aqui na Terra para fazer é por ele e para ele. Que não se trata de mim e nem de você, né? Que hoje a gente saia daqui com isso na nossa cabeça. Não se trata de mim ou de você. Se trata dele e dos propósitos dele, né? Então vou colocar só o trechinho dessa música para a gente entrar nessa unção e eu vou finalizar com a oração. Quando eu tirar a música, você pode continuar com seus olhinhos fechados, que eu vou só conduzir a oração final. Santos, santos, a
Senhor nosso Deus, nessa noite nós te pedimos, Pai, que a tua presença seja o nosso prazer, que nós possamos nos diminuir cada vez mais. Nessa passagem dessa música, ele fala isso, né, que é tão bonito. Eu escondo o meu rosto para que vejam a tua face em mim, né? Então vamos sempre buscar esse lugar secreto, vamos buscar esconder o nosso rosto para que as pessoas vejam mais Cristo na gente. Né? Que ele seja realmente o centro. Vamos orar, fazer nossa oração de entrega final desse nosso momento. Senhor Jesus, eu quero te louvar e agradecer porque tu, pela tua infinita misericórdia e piedade, suscitou essa oração poderosíssima que produz frutos maravilhosos de cura, salvação e libertação em minha vida, em minha família e nas pessoas pelas quais eu oro. Obrigada, Jesus, pelo teu infinito amor por mim. Pai Celestial, eu te amo com toda a confiança de filho. E chego a ti nesse momento clamando um grande derramamento do Espírito em meu coração, para que o Espírito Santo possa vir sobre mim. Quero me esvaziar de mim mesmo. Eu quero me diminuir, Senhor, a partir de hoje. Eu quero começar um novo dia a partir de amanhã, com humildade. Por isso, diante da cruz de Jesus Cristo, eu renovo minha entrega total e incondicional. A ti eu peço perdão de todos os meus pecados. Peça perdão agora do seu pecado, do orgulho, porque todos nós temos, nós somos humanos. Nós todos somos pecadores. É como o Igor até agora há pouco falou. Às vezes a gente se coloca como humilde, né? O homem, aos seus olhos, os seus caminhos sempre são bons, mas o Senhor, ele sempre vai esperar, vai pesar o espírito e trazer o filho dele amado para o caminho de volta. Amém. Eu te coloco agora sobre o corpo chagado de Jesus, todos os meus pecados. Eu me esvazio de todas as aflições, preocupações, dúvidas, angústias e tudo aquilo que tem tirado a minha alegria de viver. Eu te entrego meu coração em nome de Jesus, Pai. Coloco também sobre as chagas de Jesus crucificado todas as enfermidades do meu corpo, da alma, do espírito, as preocupações com a família, o trabalho, problemas de ordem financeira, sentimentais e todas as minhas angústias, incertezas e aflições. Senhor, eu clamo o poder redentor do sangue de Jesus, que venha sobre mim agora para me limpar, purificar o meu coração de toda má consciência. Peço para que o Senhor também nesse momento venha trazendo sobre você a consciência. Às vezes nós não temos ciência da nossa má consciência. Mas o Espírito Santo ele traz. Então peça para ele nesse momento. Quero entregar minhas vontades, fraquezas, dívidas, misérias e pecados, meu coração, corpo, alma e espírito. Tudo o que eu sou, o que eu tenho, a minha fé, minha vida, meu casamento, família, trabalho, minha vocação, tudo consagrado a ti, Senhor. Enche-me com teu Espírito Santo. Enche-me com teu amor e com teu poder, com a tua vida. Vem, Espírito Santo de Deus, vem em nome de Jesus. Vem e torna viva a palavra de Deus proclamada através da oração do texto da libertação e que ela opere em cada coração a graça da cura, salvação e libertação. Em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. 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 Certo. Agora, da Karina, né? Karina, é esse livro aqui, ó. Compêndio de Ascética e Mística, do Adolfo Tanqueray. A gente posta lá nos Tem. stories É, eu da posto nos Ricor. stories. Tem para Kindle, tem ele impresso, tem todos os tipos. Agora a gente vai fazer as contemplações. Número 19, o livro de São José. Deixa eu pegar aqui.
19. É a Valéria Giovanetti. Perfil Valéria F. Giovanetti. Igor, olha o número Oi. 10 para a gente Certo, fazer uma número. contemplação de uma roda espiritual. Perfeito. Aqui é a Valéria, a Giovanetti. Você foi contemplada aqui no nosso texto da libertação, certo? Com o lírio de São José. Parabéns para você. Agora o número 10, né, que você falou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É a Maria Neide de França. Perfil Maria Neide de França Figueiredo. A Maria Neide foi contemplada aqui com a gente hoje no texto da libertação com a rosa espiritual. Pronto, eu acho que é isso. Tá faltando alguma coisa? Não, só Não, os recados, né? Amanhã de manhã, né? Isso. às 5 horas, a gente tem Rosário, no Rosário Diário Teresina, e as programações diárias do nosso grupo de oração, né? A gente tem Terço da Libertação, tem Terço da Misericórdia, às 15 horas, e o nosso Santo Rosário, todos os dias, às 6 horas da tarde, né? Então, participe, esse mês de agosto está cheio de coisas lindas, né, para a gente poder estar oferecendo aqui mais e mais, para a gente estar cada vez mais próximo dessa palavra de Deus, que cura, liberta e edifica a vida de cada um de nós. Lembrando para vocês aqui um pequeno spoiler. Esse mês de agosto tem novena de São Miguel Arcanjo, certo? Então, lá para o dia 16, a gente vai ter o nosso estudo. E esse estudo vai ser dele, São Miguel Arcanjo. Então, vamos aprofundar, nós vamos entrar bastante em todos os aspectos. Tanto da Bíblia, quanto de profecias, quanto de aparições, como por exemplo a do Papa Leão XIII, né, que surgiu, né, deu origem à oração São Miguel. Então a gente vai entrar aí nesse estudo, aprofundar sobre a história do nosso São Miguel Arcanjo. E Certo? o Ah, e nosso o YouTube. YouTube também Isso. fala aí. Inclusive, eu já postei lá o primeiro episódio do Texto da Libertação, que a gente tratou das três primeiras pecados capitais, o segundo, o primeiro que eu fiz com a Aira, o segundo que eu fiz com a Ohana, e aí quarta-feira eu coloco esse aqui do Orhan. Então, mas já está lá no canal, quem quiser assistir. É bom porque no YouTube você pode botar na TV grande e tal, você consegue assistir até com mais tranquilidade, certo? Nós estivemos aqui reunidos hoje no nosso texto da libertação, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Aira, né, por mais uma vez estar aqui comigo. Eu que agradeço. Régia, eu vou colocar lá na descrição. Descrição do vídeo aqui eu boto. Só preciso de status, viu? Que aí não tem perigo. E obrigado também a todos vocês que ficaram aqui conosco até esse momento. Eu espero que vocês tenham aproveitado, né, o texto da libertação e também o estudo, né, as nossas reflexões, que elas são muito importantes. Isso aqui a gente leva para a vida toda. Esses aspectos do orgulho. E a gente é orgulhoso demais. A gente tem que ficar pedindo para Jesus toda hora para dar uma lapada na gente para ver se a gente melhora. Certo? Eu levei Pois muita boa. luz. Isso. Pois boa noite a todos, boa noite, Aira. A gente se encontra Tchau, na gente. Boa próxima, se noite. Deus quiser. Tchau, tchau. Amém.